E aí, pessoal, aqui é o Felipe do Muito Supremo, e hoje eu quero mostrar para vocês os primeiros 40 minutos de Defiance. É um MMO barra shooter aí feito pela Trion Worlds, mesma empresa que já fez o Rift, que é outro MMO aí para PC. Mas antes de começar a mesmo começar o jogo aí, fazer uma personagem, eu quero deixar claro algumas coisas. Primeiro, Defiance é um MMO. Isso significa que você precisa estar online para jogar o tempo inteiro. Ah, Felipe, mas meu videogame fica lá na sala. Pois é, não tem jeito, né? O jogo não tem modo single player. E segundo, que ele é pago, ele custa o preço de um jogo normal. Então a gente está falando aí, no caso do PC, que é a versão do Steam, eu acho que está saindo uns R$ 95, se eu não me engano. E a versão para Xbox 360 e PlayStation 3 sai a US$ 60. Essa versão, inclusive, que eu estou jogando, a versão de PlayStation 3. Não sei quando que ela vai vir aqui no Brasil, que essa versão que eu comprei é a versão digital. Inclusive, você pode comprar ela pelo aquele sistema de compartilhamento de contas. Que se você não sabe como funciona, eu explico assim que aparecer uma oportunidade aí no meio do jogo. Então vamos lá, vou apertar Start aqui. Vamos lá. Espero que não tenha nenhum patch agora. Ah, pronto, deu o play. Eu espero que os patches sejam bem coerentes, saiam no mesmo ritmo que os patches do PC, né? Vamos ver se vai ter alguma apresentaçãozinha. É a primeira vez que eu tô realmente entrando aqui no jogo. Tá, linkar a conta, beleza. Acho que não tem problema não. Então, algumas opções. Eu acho que o jogo não tem nada em português, não. Mas tem aqui aparecer número de dano. Acho que não tem nada que a gente mexer, não. Ou então vai no New Game. Listen up, people. We just passed the Golden Gate. We'll be on site in less than 20. So you got 10 to secure the rest of that gear and get yourself strapped in for a landing. Repeat, 10 minutes until lockdown, people. That's an unacceptable response. Must I remind you who I am? What the hell is this? I don't care what your protocol is. You're here to help me. So that's what I want you to do. You're dismissed, Private. What's the problem, Von Bock? You better get your men in line, Captain Grant. I want my equipment out of storage. My Ark Hunters and I depart as soon as we land. The Earth Republic is in a limousine service. Your gear's locked up and we don't have time to dig it out. Now please, find your seat. No offense, Captain, but I think your orders were to do as I ask. My orders come from my superiors. People in Manhattan wearing uniforms like this. And those orders are to keep you safe while you locate your alleged Arctech. Alleged Arctech? There is no alleged, Captain. Do you see this? With this Ark core and the rest of the technology that I'll find in the Bay Area, I will repair this world. And be its hero, of course. You're in a restricted area. Get to your seat. If anything happens to my gear, I'll send the bill to your superiors.
What an asshole. Let's move, people. Time's ticking. What is this, a dorm room? Everyone, get to your seats. You two, let's go. No problem, Captain. You too. Bom, acho que finalmente posso escolher aqui meu personagem. Ó, eu sei que pelas descrições do pessoal, Defiance é uma mistura aí entre como se fosse um Borderlands, Fallout, Gears of War. Então, baseado nisso que o pessoal vem falando, eu tenho mais ou menos a ideia do que eu quero jogar. Vamos ver o que tem aqui. Então, temos duas raças, pelo jeito, né? Humano e Iraniente. E tem os dois sexos. Tem o masculino e feminino, né? Isso aqui parece ser legal. Acho que eu não quero jogar de humano, não. Humano é muito feio. É muito normal. E o que é aquilo lá embaixo ali? Origem? Pois é, eu quero mexer na minha origem. Ali, tá. Deu pra mexer. Então, veterano. Eu posso ser um sobrevivente. Um fora da lei. Ou um maquinista. Eu não sei como é que isso tem impacto em tudo. Tem combate, experiência em combate, tem adrenaline rush, uma carreira perfeita, sobrevivente, tem uma sniper. Esse cara tem uma 12, é exatamente o que eu quero, uma 12. Então eu acho que eu quero aqui. Não vou ler um pouquinho, depois eu presto atenção na história, eu acho que pro vídeo não vai valer a pena, se quiser ler, dá uma pausada aí. Mas eu sei que a história desse jogo tá ligada com uma nova série de TV, que vai estrear aí no canal Sci-Fi. Nossa, que bicho feio. Vai ser esse aqui mesmo. Ah, dá pra mexer aqui mais nele. Não, mas parece que eu gostei da primeira mesmo. Nariz. Nossa. Acho que nariz é a coisa mais estranha que eu tenho pra escolher aí num jogo. Pelo amor de Deus. Parece que você muda o nariz, você muda a cara inteira assim da pessoa. Tem uns caras com nariz mais malvados. Vai ser esse aqui mesmo, vai. A boca. Nossa senhora. Tô achando que eu gostei daquele primeiro mesmo que apareceu. A cor da pele. Ah, agora é uma coisa importante. Ele pode ser roxo ou rosa. Ai, o que que eu fiz? Não. Droga. Meu Deus. O que que eu fiz aqui, ó? Ah, eu posso escolher um de... Não. Eu não sei o que eu fiz, não. Meu Deus, cadê aquele negócio de trocar a cor? Tá, não quero trocar mais a cor, não. Vai ser essa cor mesmo. Eu queria fazer ele roxo. Vai, vou escolher as maquinhas dele. Tem muita coisa pra escolher, não. Essa acho que aqui tá menos mal. Cicatriz. Acho que eu não gosto muito, não. O cara é muito supremo. Ele não tem cicatrizes. Ah, ele tem mais uma pintura na cara. Nossa, que coisa feia. Pelo amor de Deus. Ah, aquela letra até é boa. Isso aqui, ó. É. Filmar. Pois é, não tem jeito mais eu escolher aquela... Ah, ali ó, R1, L1. Tá vendo? Tá, é ali mesmo. Então, eu quero essa cor. Ah, aqui, eu posso escolher os olhos, as outras coisas dele. Perfeito, aqui eu não vi. Nossa, vou escolher esse olho brancão, assim, supremo, né? Estilo de cabelo. Acho que eu tô tomando muito tempo aqui. Nossa, que esses cabelos feios. Eu não sei qual cabelo tipo, que é mais feio do meu personagem. Mas eu acho que aquele cabelinho, só esse aqui meio punk tá bom. A cor do cabelo, pode ser preto mesmo. Um bigode. Não, sem barba, vai, tá bom. E os detalhes, tá joia.
Ficou bom aí, minha cara. O nome dele vai ser o F-Master mesmo. Aliás, se você estiver jogando, você pode me adicionar. Versão para PlayStation 3. Pronto. Tá, criar personagem. Terminei de criar. Agora vamos pular, finalmente, para um pouco de gameplay. Now, Arkhunter. Hold on, Captain. That one isn't wearing your beloved uniform. They don't take orders from you. Sorry about that, friend. We land in 10. Strap in! I never got to brief you on your ego implant, so we really need... What the hell? Sir, they need you on the bridge. I think I will actually get to my seat. When we land, don't go anywhere. The ego activation could be a bit jarring without a proper briefing. Relax. It's just a little turbulence. Completely normal. No, it's not. We're all gonna die. She's actually quite charming once you get to know her. Brace yourself, Cass. This could be real bad. Okay. Which one of these dealies opens this bitch? Nice. Holy shtucko! You're alive! Name's Cass Dukar. I saw you land. Well, maybe that's not the right word. It was more smashing into the ground than landing. I sort of expected you to be a bowl of soup in there. What are you doing? Whoa, are you okay? Do you need help? Help? Can you hear me? You need to sit down. Here, sit down before you pass out. I'm sure you took more than a bump to the head, so rest. Get your feet under you. I'm gonna go see if anyone else needs help. Oh, you might want to arm yourself a bit more. The locals aren't known for their charm. Hello. Oh, good. You can hear me now. I can sense your nervousness, but don't fret. I'm the Environmental Guardian online device that was injected into your body. You can just call me Ego. Please forgive me. I'm having some trouble getting all the behaviors activated, so we might experience a few hitches at the beginning. But I'll sort it out. We have lots to go over, so we should start. Oh, finalmente gameplay. Como a gente pode perceber, não temos os gráficos mais bonitões do mundo aqui. E eu vou te falar, mesmo na versão para PC, o pessoal vem falando que os gráficos também não são lá excepcionais, não. Eu particularmente não esperava tanto assim, né? Já que a gente tá falando da Trion Worlds e Rift, também não foi um dos MMOs mais bonitões que já houveram. Tá, pegar uma missão.
Essa menininha é a minha ego. Tem um inimigo ali. Posso abrir o mapa pra cá. Legal. MMO normal mesmo. Deixa eu ver se eu tenho outros comandos. Então, L1, tá? Eu aproximo. R1 atira. O que, que é isso aqui? Hold to interact. Excelente. Once you equip that, it will allow me to activate the shield. Equipar o escudo. The shields are running. We're going to need another weapon option. I'm picking up a signal from a crashed mobile armory. Let's hurry. Bater. We need to collect the Mata necessary equipment as soon as possible so we can start looking for Mr. Von Bock. According to my readings, those creatures are actually humans. Essa mulher não para de falar, né? Pelo amor de Deus. Tem alguma coisa marcada no mapa aqui, um trem roxo. O que é roxo? Ah, um player. Tá. Os vermelhinhos são os inimigos. A gente tem headshots. Ali embaixo tem minhas balas, então o clipe carrega 7 balas de 124. Acho que até que o mundo em si não é... Vamos ver, né? Quando ela abrir mais. Mas eu tava falando dos gráficos. Eu acho que... Não é tão ruim assim, não. Deixa eu ver aqui. Isso, quero uma shotgun. Serious damage, é exatamente o que eu quero causar. Serious damage. Particular weapon types work better for specific situations, so you'll want to get used to switching back and forth between the primary and secondary weapons. Ah, triângulo troca. I'm detecting some explosives nearby. We could definitely use those. I've put the location on the map. Cadê? Até pra lá. Bom, os objetivos todos marcados no mapa, fica bem tranquilo. Eu acho que um padrão para os MMOs hoje. Olha, tem um cara ali, vamos matar com a minha shotgun. A princípio o jogo não parece ter lag, não. A X pula. This supply pod is filled with grenades. Grab one and equip it. Equipar minha granada. I think you already know how this works. Pull the pin, throw and get out of there. Como que eu jogo a granada, meu filho? Ah, é R2. Obrigado. It's time to train you on the ego powers. Ego powers, tá. We will use projections as our training targets. The instructions must be followed precisely in order to initiate the powers. L2. First, we'll try cloak. While using cloak, you are completely invisible to enemies. Use the power to sneak up behind the projections and attack. Mas eu não quero usar cloak, não, minha filha. Você acha que eu quero ficar invisível? Eu sou um cara muito mal com uma 12. Now we'll test the overcharge power. While using overcharge, your damage inflicted on the enemy is significantly increased. Tá. Shoot the projection while overcharge is activated. Mais dano, isso. I'll enable the decoy power now. Decoy allows us to create a projection in your likeness that will fool and distract the enemy. Take down the projection while they're distracted by your decoy. Ah, legal. The blur power is now enabled. Blur will allow us to move at extreme speeds and increases melee strength during close combat. With blur active, rush the projections and strike them with melee attacks. A melee, botão analógico direito. You'll need to choose an eco power for me to integrate. Ah, tem que escolher um desses. Tá, vamos lá. Que eco grid. Ah, pelo jeito tem que começar de um lado. Será que é uma árvore? Deve ser pra todo mundo, né? Eu acho que não deve ter classes esse jogo, não. Tem o Blue. Então agora tem a descrição certinha ali. Aumenta minha velocidade de movimento em 50%.
e me lidar full danos contra escudos. Aqui eu fico invisível. Aqui eu fico... aquele decoy, né, que eu mando a minha cópia. E esse aqui aumenta a minha weapon damage. Só mais 10%? É muito pouco, né? Eu tô achando que o decoy deve ser o mais útil pra quando eu encontrar vários inimigos, porque eles ficam distraídos enquanto eu chego do lado deles e dou muitos tiros de 12. Mas ao mesmo tempo, o overcharge parece uma coisa bem legal, né? O blur aqui, deve, do lado, eu imagino que deve ter mais coisas pra danos melees. Mas eu quero dar 12. Eu vou começar com o decoy, então. Aí eu aperto o quadrado pra dar um lock. Yes. Excellent. You must like to confuse and disrupt your enemies. You must like to defuse. Tá. I'm receiving a signal. I'll patch it through. Can anyone hear me? I need help down here. It looks like the mutants are getting organized for an attack. No, we better help her. Então vamos lá. Vou ajudar ela. Bom, pessoal, como eu tava falando o negócio da... de compartilhar a conta, dá pra você comprar jogos pela PSN. Tem inclusive alguns sites que fazem isso, eu comprei por um deles, que você pode comprar o jogo e aí você... acho que até duas pessoas podem usar, baixar esse jogo por uma conta da PSN. E aí você baixa, coloca a conta no seu console... baixa o jogo, você pode jogar à vontade, você só não pode excluir a conta depois. E aí o jogo fica bem mais barato. Até onde eu sei, isso é permitido pela Sony. Inclusive teve uma época que era até 5. Você podia fazer isso até com 5 consoles. E aí a Sony foi e... nossa, que bom. Baixou pra 2. Eu acho que hoje ainda tá em 2. Achando que essa 12 é meio fria, assim, pra esses lugares mais abertos. Ah, tem um cara lá. Esses bichos são muito feios. Eu tenho a habilidade de hackear em todos os sistemas computadores. Get to that thorium reactor and I'll see what I can do. O cara escolheu o dano. I was able to reactivate the fissile materials. The reactor will overload and blow this entire base off the map. But we need to keep the mutants from disrupting the process. What did you do to that thing? The reactor is overloading. Keep it going. O cara tem uma metralhadora e eu não. Ai. Muito fácil esses inimigos por enquanto, né? Tem um cara lá. Almost there. Keep those mutants away from the reactor. Eu devia usar a... devia ter pego a velocidade. Isso aqui não vai ser muito bom, não. A velocidade é boa pra eu chegar perto dos caras. O protagonista não fala nada, não tô gostando disso. Eu gosto de protagonistas falantes. That's amazing. First time ever seen one in action. You know, I think we're gonna make one hell of a team. A little backup can take you a long way in this crazy place. I'm heading to the crash site. They're gonna need help. Espero que a história da série seja bem melhor do que isso aqui. Porque tá muito, muito ruim.
Mais XP, mais XP. Deixa eu ver aqueles negócios das habilidades lá de novo. Aqui tem um inventório que a gente viu mais ou menos. Tem uns packs aqui que a gente pode escolher. A gente tem que comprar eles aqui ainda. Ué, o que tá acontecendo aqui? Escutando uns barulhos malucos. Olha aqui, deixa eu ver. Tem alguma coisa aqui. XP Boost. Esse jogo também vende itens dentro do jogo. Ele não tem... Ah, é uma coisa que eu não sei se eu falei lá no começo. Ele não tem mensalidade. Esse MMO. Você compra ele uma vez e pronto. Depois você não precisa pagar por mês. Mas ele vende algumas coisinhas. Ok, aumento meu reload. Tomo menos dano. Tá. Menos dano por trás. Meu, carga de self-revive. Eu basicamente não sei o que escolher, não. Essas habilidades parecem bem, muito, assim, genéricas para eu poder escolher. Oh, uma arma verde, eu quero. Quero itens. I'm picking up signals from a couple nearby evac seats. Fingers crossed that one of them belongs to Mr. Von Bock. Ai, tem uns bichos tirando meu escudo aqui. This evac seat is empty. I hope whoever was in there is still alive somewhere. Realmente os bichos ficam bem espalhados, assim, tipo Borderlands mesmo, né? Eles não ficam, parece que, organizados em campos, igual o World of Warcraft. Tem mais de um player ali. Tem aqui Quick Menu, Quick Chat. Posso... We're really lucky to be alive. The crash is horrifying. Tem que ir pra lá. Não sei se tem um tomo dano caindo. Acho que não. Deixa eu ver aqui. No, this person didn't make it out alive. I'm detecting a fading ego signal, which means this must have been a fellow Ark Hunter. I'm receiving several Von Bock industry signals. One of them has to be him. Let's hurry and check them out. Sei que uma das coisas que a Trion Woods é muito boa em fazer são alguns eventos de mundo aberto. No Rift tinha isso. Um dos jogos que introduziu isso com bastante sucesso. E eu sei que Defiance também tem. Esses eventos que parece todo mundo, assim, tem tipo um boss. Nossa, o cara quase me atropelou. Pelo amor de Deus. Cara, essa voz, essa mulher tá um saco, mulher. Pelo amor de Deus, não quero ficar escutando você falando minha orelha toda hora. Parece aquela a Navi lá da Legend of Zelda. My DNA scan says this is not Mr. Von Bock, but VBI employee number 130. It's not good. She was extremely important to this expedition. This is the head of the security team. Taking the If shot! If he didn't make it, then what hope does Mr. Von Bock have? This is a deceased Von Bock Industries technician. I fear the worst. We may have lost everyone. This is not Mr. Von Bock's body. Ah, tem um bicho ali pra matar, ó. I need your assistance. Whether Mr. Von Bock is alive or dead, he doesn't appear to be near the crash site. I think we're going to need some assistance in finding him. I'm receiving an SOS from Captain Grant now. I'll patch it through. Repeat. All unarmed and injured survivors.
Get to cover and stay put. We will fire. Hey, Ark Hunter. Did you get that EREP message? Meet me at the rally point. Target isolated and pinned down! Bom, eu quero ganhar um carro também, igual o cara passou ali quase me atropelando. Eu sei que dá pra você pegar alguns veículos depois, porque eles apareceram no trailer. E aí você pode usar eles pra se movimentar. Olha aqui um carinha com veículo. Eu quero um. Um negócio brilhando aqui. Até agora eu não... Aqui. O que é isso aqui? Ah, 2.000. Quanto que eu tenho de dinheiro? Cadê meu dinheiro? Oh, meu Deus. Tem umas coisas aqui também. Posso comprar, posso vender. Eu acho que meu dinheiro é aquele 63 ali embaixo. Oh, tristeza. É triste ser pobre no MMO. Eu quero saber por que alguém é tão perigoso como eu. Vamos encontrar o homem em charge. Repeat, the new freedom has gone down. Heavy casualties suffered. Does anyone copy? Captain Grant, sir. The terraforming interference keep is... Keep trying, Corporal. You keep talking to that thing until your voice gives out. Do you understand? Sir. I recognize you. You're one of Von Bock's archives. But who are you? And what are you doing in my base of operations? Name's Cass. Wait, did you just say Von Bock? As in Von Bock Industries? The dude they call Death's Merchant? What exactly is going on here? It's none of your concern, yes. Sir, we have at least 200 confirmed dead, and nearly twice that injured. With no chance of evac, we don't have nearly enough medical personnel or supplies, sir. Recon spotted a rundown medical center nearby. Send one of your men to shake it down for supplies. Yes, sir. Sir, hostiles on the ridge are sniping the rescue team. Unless they can get into the strato in the next 35 minutes. Sir. Survivors on decks 4 through 7 will likely burn alive. That will not happen, Sergeant. Pull everyone back, but you tell those men trapped on the strato that we will get them out. Yes, sir. Hey, Eisenhower. Those snipers used to be EMC. Just a bunch of bloodthirsty mutants now. You're telling me that those things are Earth Military Coalition soldiers? Yep. Apparently they didn't get the memo when that gig fell apart all those years ago. They think you're invading. How do you know all this? There's a lot of old EMC junk around here, the least of which is Project... Yeah. Project Tranquility. I know all about it. Humans and Votans living in perfect harmony. What a bunch of stuff. Tranquility wasn't a combat operation. The mutants wouldn't have access to firepower capable of taking down a strato carrier. Nope. You're on your own with that mystery. You. Listen. No matter how much it pisses me off, protecting your arrogant boss is critical to this mission. If you help me bring some sanity to this mess, we can work together to find him. All right then. I need to get my rescue team into New Freedom immediately, so take care of those snipers. Where do you think you're going, miss? You're gonna tell me everything you know about this restricted area that you've been wandering around illegally. Scrubby. Eu vou ser um pouco sincero com vocês, eu tô um pouco um pouco entediado com essas cutscenes. Pra mim é tudo um bando de militarismo barato e eu realmente não tenho a mínima ideia do que realmente tá acontecendo. Eu sei desse estado dessas raças, isso aí, mas eu tô achando que esse começo não é aquela começo épico que a gente costuma esperar dos jogos, não. Vamos lá. E aí, tia? Ah, ganhei uma super sniper, 2.000 de XP, um carrinho. Isso, eu quero um carrinho. Eu quero um carrinho. Cadê? Eu quero. Ai, por que eu não posso entrar? Não, eu quero entrar no carro. Por que o cara tem um carro e eu não tenho? Ele tava fazendo a mesma missão que eu. Ele tava aqui agora há pouco. Ah, vai se ferrar. Deixa eu...
Bom, tem que ir lá em cima. Acho que o caminho óbvio é aqui. Tem certeza que eu não tenho um carro? Deixa eu olhar aqui, ó. Por que que eu não tenho um carro? Isso aqui, o cara comprou, tipo, a Deluxe Edition. Ah, aqui eu tenho uma pistola que eu posso equipar. Essa que eu já tenho. Deixa eu ver aqui meus equipamentos. Então, posso equipar por aqui já. E o que que é? Como é que eu posso comparar? Aqui, viu? Não, não quero ver o modelo 3D da arma, não, pelo amor de Deus. Deixa eu ver aqui. Ah, daqui. Então, essa aqui dá menos dano, mas tem mais tudo aqui. Mais load. Eu, particularmente, tem que dar 100 de dano a menos. É muito pior. Isso aqui não tem como eu trocar. Veículo, cadê? Meu título. Tem roupinhas. Ah. Eu acho que a gente devia jogar esse vídeo até eu pegar um veículo, porque é... Eu quero ter um carro igual daquele cara lá. Não quero ter. Você viu que no começo parecia um cara com uma motinha. Não quero aquela motinha, não. Eu quero um carro supremo. Certeza que tá disponível lá na lojinha do jogo. Deixa eu ver. Ah, isso aqui é só pra pegar a bala, né? Fio emo. Bala eu acho que não vai ser nenhum problema, então, por aqui. Sabotar. When moving. Ah. Tá. Tem uma roladinha. Aparentemente não tem inimigos nenhum, porque tem tanta gente agora no começo do jogo que. Deixa eu ver isso aqui agora. Nossa, o cara brota do negócio ali. Tirando meu life agora. Lá em cima tem o escudo e o life. Quero ver o que recupera aqui. É o escudo, parece que recupera, mas o life não. O mutante morreu lá. Neutralizaram o campo mutante. Ah, acho que... Opa, agora sim. Cara, parece muito mal esse aí. Até a música mudou. Yeah! Eu quero essa arma dele. Fico triste que eu não tenha roles específicos. Eu queria ser um... Tava querendo jogar com um Mega Tank. Tô pegando toda hora, mas essa 12 tem muita bala. Nossa! Vou atirar nele e desviar a hora que ele... Escudo. Tá vendo esses bichos aqui? Acho que nessa distância não vale a pena ficar com a 12, não. Lutz, cadê? 3 dinheiros. É isso que eu ganho por matar tipo super cara lá? Essa metralhadora, eu quero ver como é ela. Ah, ele já tá com ela.
Nossa, tá muito mais dano que a minha 12. Parece que tem um inimigo. Aí. Area secure. I think you and I have a bright future together. Não, temos não, mulher. Para, pode falar de falar. Looks like you convinced Grant that us Ark Hunters can actually help out here. He said you can take one of the runners to get around. Pick it up at HQ on your way down. Pick it up in HQ. Não, não entendi, não. Ela falou pra eu pegar um negócio no meu caminho de volta. HQ. Tá. Minha caixa de armas. Não quero saber dela, não. É. Morra, tia. Parece que não... foi nada útil, não. Mas a missão foi legalzinha essa aí, ó. Teve um chefe. Eu acho que... porque tinha os caras do lado, foi mais fácil, mas... era meio complicado ali, eu acho. Porque tinha aqueles caras que estavam do lado, tinha uns bichinhos que respawnavam toda hora lá. Até agora o cara... olha ele, ó. O cara de motinha. E aí, quero uma motinha. Ah, veículo, cadê? Nice. We have access to a runner now. You can use it whenever you want to get around faster. Como é que eu acelero? Só tem a buzina. Ah. R2. Medical clinic. But he said there's mutants crawling all over the place. Get him in there so we can get that gear. Tem mais alguns objetivos, tem uma quest aqui também. Ah, quadrado sai do carrinho. E aí, tia? Ah, vai! Eu ganhei alguma coisa ali, ó. I'm picking up a distress signal from Captain Grant's men. They're in trouble. We better help. Poxa, mas eu quero. E a outra missão que eu tava fazendo? Será que ele não tem jeito de dar track em múltiplas missões? Só uma de cada vez? Nossa, eu quero um caminhãozão desse. Acho que é o sinal que é pra eu sair desse carro. Olha lá. I'm pinned down. Isso aqui a pistola é melhor. Mas ela não tem bala. Vesguíssimo. Nossa, aí desse cara aqui tá horrível. Mutants coming in from the west. Tipo uma missão de survival essa aqui.
Ué? O que que eu fiz? Power kill. Eu tenho a leve impressão que eu devia ficar ali no meio, junto com todos os outros soldados, em vez de ficar aqui feito besta. Nossa, melee dá 800 de dano, é muito pouco. Nem vem xingar minha mira, não, porque... esse negócio de ficar jogando FPS no console, no mouse, sempre me confunde. Quando eu fico bom num, eu fico ruim no outro. Mas essa arma aqui é extremamente imprecisa. Aí, eu miro lá nele. Bom, deu a missão? Deixa eu encher minhas balas aqui, ó. Thanks for the assist. Thanks for the assist. Mas eu tinha outra missão lá perto. Por que que eu... Cadê? Eu quero ver minha outra missão. Inventório. Loadouts, ego, grid, bust, status, inventário. É, ó, cadê a outra missão que eu tinha? Deixa eu terminar essa aqui, ó. Filmar meu carrinho. Meu carrinho! Niggas stole my carrinho. Deixa eu ver. Mudou meu negócio de bound aqui. Eu quero mudar uma das armas pra 12. Nossa, demora tanto pra abrir esse menu que eu vou morrer até eu conseguir mudar de arma. Quero já a pistola, quero já a 12 e... deixa eu ver se tem como. Ah, tem uma sniper. Vamos ver a sniper então, como é que ela funciona. Uou, 3.800. Itens pra mim. Acho que os itens desse jogo são só seus, só você ver. The medics need to cross that bridge to reach the clinic. We need to stop the mutants before they destroy it. Tenho a impressão que essas pessoas estão fazendo tipo a mesma missão que eu, por estar perto. Vamos ver, se eles desarmarem as bombas e desarmar pra mim, então eu tenho a impressão que vai funcionar. Target neutralized. Não. Eu ainda tem as outras missões, as outras bombas pra eu desarmar, então cada um com a sua missão. Bom, pessoal, eu acho que deu pra gente ver um pouquinho aí do gameplay. Os primeiros 40 minutos estendidos, né, já estão passando aí de bastante. Eu vou continuar a jogar o Defiance e depois vou fazer outros vídeos, vou fazer um vídeo do o que é e quem sabe mais gameplays aí com chefe, instâncias, que eu sei que esse jogo tem. Eu vou fazer um stream também, pode acompanhar aí no twitch.tv. Barra muito supremo, vou estar fazendo um pouco de stream do jogo e você, se você não conseguir, claro, entrar no horário, provavelmente vai ficar os VODs lá, que são os vídeos on demand que você pode continuar assistindo, mas é só acompanhar o canal que você vai ouvir mais falar sobre esse jogo.